Senhor José Carlos, tudo bem? Muito gosto. Bem-vindos a Setúbal, bem-vindos aqui à Casa da Bahia. Vamos então convidá-los, tanto a si e à sua equipa, para conhecer este espaço, portanto, para conhecer as valências que este espaço tem e um pouquinho aqui sobre a cidade e todo o concelho. Eu convido a você vir conosco, que afinal assim é Portugal em Setúbal. Entramos numa sala bonita que parece uma sala de artes. Sim, não deixa de o ser. É a nossa sala, é o nosso espaço que está aberto para artistas emergentes que tem esta funcionalidade de galeria e que habitualmente se torna a primeira exposição desse artista. Neste caso temos este de pintura, mas pode ser de outras vertentes, de fotografia, de escultura, tudo aquilo que nós possamos imaginar. Portanto, é um espaço que está aberto gratuitamente para os artistas exporem. O visitante, como eu e como a população, mais especificamente o visitante, turista que não conhece, ele pode chegar, ser recepcionado por uma colega sua, um colega, não é? Exatamente. E dar toda a explicação sobre esse espaço, como também tirar algumas dúvidas, como se fazer um turismo na medida desta pessoa que esteja perguntando. Exatamente. Portanto, enquadramos sempre as necessidades de quem nos procura à resposta que é dada no momento. Há que referir que esta casa está aberta com um horário muito alargado. Neste momento, por exemplo, estamos até às 20 horas, portanto, das 9 da manhã às 20 horas, todos os dias, portanto, segunda a domingo, e permite, por exemplo, que um turista ou um visitante que chegue à hora de jantar e que precisa orientar a sua estadia, não é? O que é que pode visitar nos próximos dias e pode fazê-lo dentro desse horário. Portanto, é algo que também é muito diferenciado em relação a outros espaços. Vamos então aqui entrar no nosso pátio interior, que por esta arquitetura nós conseguimos sentir que são uns claustros. Isto porquê? Porque este edifício é um edifício do século XVIII, tipo conventual, que acolhia aqui mulheres e moças desvalidas e que viviam aqui com uma vida um pouco como as freiras. Portanto, a única diferença é que não faziam os votos de castidade. E daí termos estes aqui, os claustros, com esta roupagem mais moderna, não é? Com estas cores muito mais alegres, mas sentimos ainda esse edifício tipo conventual. Que foi recuperado há pouco tempo, não é? Sim. A Casa da Bahia, neste momento, fez 13 anos de existência, portanto, após ter sido adquirido pela Câmara Municipal,
para transformar naquilo que é hoje, esta Casa da Baía, este Centro de Promoção Turística. Este edifício, numa parte da história, tornou-se o orfanato municipal, neste caso para acolher rapazes que tinham aqui a sua vida normal, portanto órfãos de ambos os pais ou só de um, e que além da escolaridade, além da dormida e da alimentação, tinham aqui algo muito, muito especial. Eles aprendiam um ofício para que aos 18 anos saíssem e tivessem a vida lá fora mais, mais aconchegada. Que ofícios eram esses? Sapateiro, marceneiro, tipógrafo e encadernador. Na altura faziam todo o sentido esses ofícios. 5 gerações de rapazes passaram aqui, portanto foram cerca de 50 anos que o orfanato existiu. Vamos então aqui ao nosso pátio, neste caso exterior, com uma dimensão superior. E também tem aqui algumas particularidades, não é? Já reparei que está a ver aqui estas placas de metal. Exatamente. Com nomes e com países. Pois, ora, Setúbal tem uma baía, a Baía de Setúbal, e que está incluída no Clube das Baías Mais Belas do Mundo. Portugal tem 2 baías nesse clube, é um clube exclusivo. Portanto, além de Setúbal, temos Horta nos Açores. Todos estes nomes são de outras baías dos seus respectivos países que também estão incluídos nesse clube exclusivo. Aqui, uma esplanada, estamos a andar sobre antigas ruínas da altura conventual. Nós, infelizmente, durante o dia, sem as luzes estarem ligadas, não conseguimos ver bem, mas aqui acontece de tudo um pouco. É um espaço público, mais uma vez, não só para os turistas e visitantes, mas para todos os residentes, e acontecem eventos. Vou dar um exemplo, durante os meses de julho e agosto, os meses auge de verão, temos aqui concertos todas as sextas-feiras à noite para todos, os gostos, para todos os gostos musicais. Portanto, desde o fado ao rock, ao jazz, ao blues, enfim. E acontecem noites muito felizes, sempre casa cheia, e é um tipo de evento que nós vamos tendo aqui com alguma regularidade. Sempre com aquele vosso néctar. Com o nosso moscatel, sim, não pode falhar. Que delícia, deve ser uma delícia. Exato. Parabéns, muito bonito, parabéns. Deixa-me sonhar. Vamos subir. Sempre com, sim, muitos golfinhos. Por quê? Pois, é um dos nossos ex-libris, não é? Nós vamos depois ir para um espaço que é muito especial aqui na Casa da Baía, o nosso centro interpretativo sobre os golfinhos que vivem na nossa baía, portanto aqui no nosso estuário, e é uma comunidade residente, portanto podemos observá-los todos os dias ao longo do ano, e então há sempre referências de golfinhos por todo o lado, por toda a cidade. Vamos então nos dirigir aqui a uma outra área aqui da Casa da Baía, que não está propriamente aberta ao público, só quando eventos assim o permitem, mas é uma das outras valências que a casa tem. Uma sala de acolhimento que antecede o nosso auditório e também uma sala de reuniões. O nosso auditório é um auditório que já tem um tamanho considerável e que também está aberto aqui a vários tipos de eventos, desde lançamentos de livros, palestras, encontros, sejam eles produzidos por nós, divisão de turismo ou outras divisões da Câmara, sejam eventos privados.
Que bacana. Sim. Gostoso de estar aqui, porque é um espaço que é, as pessoas que vêm cá participar de algum evento, como aqueles profissionais que vêm trabalhar, se sentem, além de confortáveis, se sentem participantes da história desta casa, que é uma casa histórica, né? É uma casa histórica, sim. Tem uma história muito rica. Parabéns. Então, José, vamos então entrar aqui na nossa sala de reuniões. Portanto, quando você diz nossa sala, é sala só da divisão de turismo? Não, nossa de todos nós, porque é uma sala que pode ser alugada a privados para aquilo que necessitarem. Mas sim, nós também a utilizamos, o executivo também utiliza e pode ser em complemento também aqui da sala do auditório. Confortável, mesas sempre ótimo. Que estrutura, parabéns. Onde se vive muito bem e se faz turismo de qualidade, aqui em Setúbal. No próximo bloco tem mais.